passageiros, acabámos de aterrar no aeroporto Humberto Delgado em Lisboa. São neste momento 7:50, hora locais, menos uma hora aqui em Bruxelas e a temperatura é de 18 graus Celsius. Pedimos que permaneçam sentados com o cinto de segurança apertado até que o sinal seja desligado e a tripulação dê indicação que podem desembarcar. Informamos que a partir deste momento já podem ser usados todos os equipamentos eletrónicos. Para evitar a queda de objetos, aconselhamos precaução na abertura das bagageiras. Confirmem que levam convosco toda a bagagem de mão e objetos pessoais. Agradecemos a vossa preferência em voar com a TAP Air Portugal, membro da Star Alliance, e esperamos voltar a vê-los em breve a bordo dos nossos aviões. Um bom dia e muito obrigado. Ladies and gentlemen, we have just landed at Humberto Delgado Airport in Lisbon. It is now 10:28 a.m., 1 hour less than in Brussels, and the ground temperature is 18 degrees Celsius. We ask you to remain seated with your seat belts fastened until the fastened seat belt sign is turned off and the screw indicates that you can disembark. From this moment on, you can use all your electronic devices. To prevent objects from falling, we ask you to open luggage compartments carefully. Please confirm that you have all your personal belongings. We would like to thank you for choosing TAP Air Portugal as Star Alliance member for your flight today, and we look forward to seeing you on board again soon. Thank you and have a nice day.